Olá, amigos. Meu nome é Eliane, sou tarefeira do Centro Espírita Irmã Rosa, de Niterói. Estou aqui para acolhê-los, para que possam, juntos conosco, assistir a essa exposição doutrinária, que será proferida pela nossa grande amiga Paula Reis, também tarefeira aqui do Centro Espírita Irmã Rosa, e que hoje fará o uso da palavra. Dando prosseguimento ao estudo do livro Paulo Estevão, Psicografia de Francisco Cândido Xavier pelo Espírito Emmanuel, o nosso tema de hoje intitula-se Ministério de Estevão. Para que a gente possa se harmonizar para a palestra, eu vou ler a página inicial, na sequência faremos a prece e ouviremos então a exposição doutrinária. A página de hoje é do livro O Jardim do Senhor, psicografia de Maria do Carmo Sepúlveda Campos, pelo Espírito do Irmão Infinito. O tema da página é O Reino de Deus está em nós. Venha a nós o vosso reino, Senhor. Nós os aceitamos em nossas vidas e desejamos ardentemente zelar por ele em nossos corações, para que se ampliem dimensões maiores, que se expandam a todos que o busquem em espírito e em verdade. Esse reino de amor, trazido do alto para o estágio tão elementar em que nos encontramos, só pode acontecer graças à excelsa misericórdia do Criador e à abnegada doçura de Cristo, que se fez como os necessitados para o socorrer. Que venha a nós o vosso reino, Senhor. Que venha a nós quando compreendermos as possibilidades de luz que temos em nós, muitas vezes sem delas nos apercebermos. Que venha a nós quando, com humildade e desejo de seguir ao Cristo, nos inclinarmos para olhar e zelar pelo mais desamparado do que nós. Que venha a nós esse reino de amor quando aprendermos a estender as mãos para auxiliar o pequenino que se encontra nas amargas teias dos vícios e do desequilíbrio. Que venha a nós o vosso reino, Senhor, quando nos dispusermos a praticar os ensinos que nos foram legados pelo Mestre que os vivenciou, para nós como exemplos a serem acolhidos e zelosamente cuidados no mais profundo de nossas almas. Senhor, que venha a nós o vosso reino, nesse momento tão conturbado em que vive a humanidade, que em meio a tanta turbulência ele expresse a paz, a serenidade e, sobretudo, as cores luminosas do amor que são capazes de afugentar as sombras que amedrontam, os conflitos que aniquilam e os ódios que destroem. Que o perfume das boas ações realizadas pelas mãos dos abnegados, cooperadores de Jesus, faça com que se firme na terra o vosso reino, Pai, implantando com todo o vosso amor imperecível. Que venha a nós o vosso reino, para que as palavras de Jesus se cumpram em nossos dias, e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Está em João, capítulo 8, versículo 32. Oremos, meus irmãos, nesse momento. Amado Mestre Jesus, te agradecemos profundamente, te agradecemos por ser o nosso irmão maior, que nos traz o norte, que nos traz um porto seguro, que nos traz o caminho a seguir. Que essas palavras que ouvimos agora, proferidas do seu Evangelho, sejam uma fortaleza que nos guia e nos ampara em todos os momentos da nossa vida. Amado Mestre, que a sua paz, a sua luz, que a sua doçura esteja conosco em todos os momentos de nossas vidas. Pedimos a nossa espiritualidade amiga da casa, a esses benfeitores que nos acompanham, que nos intuem, que comandam as atividades de nossa casa, que possam nesse momento derramar as suas bênçãos sobre a Paula, que fará uso da palavra
para que ela seja, Senhor, intuída e possa nos orientar, trazendo em tudo o que será dito o seu Evangelho, as suas orientações, os seus exemplos, que sempre servem de guia para todos nós. Que a sua paz, Jesus, esteja conosco em todos os momentos de nossa vida. Que assim seja, graças a Deus. Então vamos agora, com carinho, com atenção, ouvirmos a nossa irmã Paula. Olá, sejam bem-vindos a mais um encontro virtual aqui no canal do CEIR. Eu me chamo Paula, sou colaboradora da casa e hoje vamos dar continuidade às reflexões em torno desta obra-prima de Emmanuel, psicografada por Chico Xavier, que é Paulo e Estevão. E vamos conversar sobre o ministério de Estevão. Bem, Paulo de Tarso é uma das personagens mais conhecidas e mais estudadas do cristianismo. As suas viagens missionárias, suas famosas epístolas, fonte inesgotável de ensinamentos, toda a sua contribuição inestimável na divulgação e implantação do Evangelho de Jesus, por tudo isso, para muitos, sem Paulo de Tarso não haveria cristianismo. Mas Emmanuel nos diz que sem Estevão não teríamos Paulo de Tarso. Ele nos diz ainda que a influência de Estevão sobre Paulo é muito maior do que nos é dado a perceber apenas com o que consta em Atos dos Apóstolos, onde Estevão aparece como um dos sete diáconos, colaboradores dos apóstolos, que cuidava dos assistidos, tinha uma oratória poderosa, reafirmava sempre a sua fé em Jesus, e ele então é julgado e condenado pelo Sinédrio e apedrejado até a morte. As suas vestes teriam sido deixadas aos pés de Saulo, o jovem romano. E então Estevão fica conhecido como o primeiro mártir do cristianismo, ou seja, o primeiro cristão a entregar a sua vida em nome de Jesus. E é basicamente isto que consta em Atos dos Apóstolos sobre a relação entre Paulo e Estevão. Então é sobre isso que nós vamos conversar, sobre a trajetória de Estevão até o seu martírio em Jerusalém e a relação entre esses dois grandes espíritos que estiveram entre nós. Bem, Estevão, na verdade, chamava-se Gesiel. Era um jovem por volta dos 25 anos, de uma família israelita, constituída por seu pai, Joquebed, e sua irmã, a jovem Abigail, que tinha 18 anos quando começa a narrativa de Emmanuel. A família vivia em Corinto, que era a capital da Acaia, e Corinto era conhecida pela sua libertinagem, era um núcleo de convergência. Emmanuel nos diz que era ali que os romanos viviam intensamente suas paixões. E era um período assim de grande opressão, várias expropriações, principalmente do povo israelita. Então esse era o cenário, era o contexto onde vivia a família de Joquebede. Joquebede era viúvo, né? Os filhos eram muito amorosos, era uma família muito honrada. Os filhos eram muito dedicados ao pai, né? A mãe já havia falecido, eram muito grandes conhecedores dos escritos sagrados, estudiosos. E então eles viviam ali, naquele ambiente onde Joquebede já havia perdido parte da sua fortuna. Então ele trazia já uma revolta dentro dele, né? Ele então sofre pelas mãos dos soldados romanos mais situações em que ele é humilhado, sendo inclusive agredido, e ele decide buscar o representante do Império Romano para reivindicar aquilo que ele considerava injusto, que eram suas perdas e as suas humilhações. E era uma oportunidade que era até oferecida por Licínio Minúcio, que era o questor, representante máximo do Império Romano ali naquela região. E ele decide fazer essa reivindicação. Mas Gesiel, seu filho,
Ele era muito ponderado, muito sereno, percebe que na verdade essa oportunidade era uma cilada e tenta convencer o pai a mudar de ideia, mas não adianta, Joquedebe está decidido e vai até o tribunal fazer a sua reivindicação. No entanto, ele acaba sendo novamente agredido e o que é pior, perde a única propriedade que a família ainda possuía, que era a chácara onde eles viviam, e eles deveriam entregar a chácara dentro de 3 dias. Joquedebe sai dali completamente desolado, vai em direção à sua casa e, tomado por um sentimento de revolta, de desejo de vingança, ele decide atear fogo na propriedade de Licínio Minúcio, que era próxima à sua chácara. O fogo então se espalha rapidamente, aquela movimentação de pessoas tentando conter o fogo, tentando proteger as pessoas. E Joquedebe vai para sua casa, onde está Abigail. Gesiel não está em casa nesse momento, ele chega mais tarde, com as vestes chamuscadas, as mãos um pouco feridas, porque ele havia passado as horas contribuindo, ajudando a conter aquele fogo, ajudando inclusive a salvar vidas. O pai então conta o acontecido para os filhos, que eles deveriam deixar a chácara. Eles ficam assim também, muito desolados, mas eles amparam o pai, não fazem qualquer julgamento. E o pai então, por fim, conta que foi o autor daquele incêndio. Gesiel, já pressentindo que havia, né, as grandes dificuldades do porvir, ele refletia e pensava que deveria haver algum plano de Deus para que eles estivessem passando por aquilo, porque ele era um homem de muita fé. Então, ele e sua irmã, eles se ajoelham, recitam um salmo ensinado por sua mãe. Mas não tarda muito e chega uma escolta até a chácara. Eles são presos. Mais à frente, Joquedebe é condenado a vários açoites. E quando vai iniciar a punição, Gesiel se apresenta como sendo o verdadeiro autor para proteger o pai. Os romanos não entendem muito bem porque Gesiel havia sido visto ajudando a controlar o incêndio, ajudando a salvar vidas, mas eles decidem então que os dois seriam violentamente açoitados. Joquedebe já era idoso, não resiste e acaba falecendo ali na frente dos filhos. Gesiel, muito ferido, muito machucado, diversos açoites, ele acaba sendo levado como cativo, né, como escravo para as galeras. E Abigail acaba sendo enxotada dali, ela vai à procura do casal Zacarias e Ruth, que haviam perdido um filho recentemente, e esse casal acaba acolhendo Abigail como uma filha querida. E assim então os irmãos são separados. Cerca de um mês depois, já ali nas galeras, Gesiel já está com as suas feridas cicatrizadas e não teve dificuldade em se adaptar àquela faina pesada ali nas galeras. Ele era um jovem trabalhador. Então, mesmo com aquela faina toda pesada de carga e descarga, ele se mantinha sereno. Não tinha mais aquele viço, né, no olhar, aquele olhar ingênuo, mas ele permanecia com sua fé em Deus. E tinha também muita esperança de um dia reencontrar a sua irmã Abigail. Mas ele tinha um comportamento assim exemplar. Era um bom exemplo para os outros cativos. Estimulava a todos com palavras de bom ânimo. E então ele se dividia entre a faina pesada e também as suas sagradas meditações. Então a embarcação vai fazer uma travessia, recebe um passageiro ilustre, que é um jovem romano chamado Sérgio Paulo. Para ele foram reservadas as melhores acomodações, até que Sérgio Paulo é acometido por uma febre altíssima. Chagas purulentas tomam conta do seu corpo. E por todo o seu comportamento, o seu perfil amoroso,
Gesiel é escalado para cuidar de Sérgio Paulo. E ele faz isso de forma assim, de total entrega. Ele cuida de Sérgio Paulo, cuida das suas chagas, faz companhia, fala para ele sobre os escritos sagrados. Sérgio Paulo acaba assim se recuperando. Só que é Gesiel, então, que passa a desenvolver os mesmos sintomas. Só que aí existe uma grande diferença. Gesiel não era nobre, né? Não era um ilustre romano como Sérgio Paulo. Ele era apenas um cativo. Então, o destino dele naquela situação era ser jogado ao mar. Não teria um Gesiel para cuidar dele como ele cuidou de Sérgio Paulo. Mas muito sensibilizado e agradecido pela forma como Gesiel tratou dele, Sérgio Paulo decide interferir e faz com que Gesiel seja levado até um porto, de forma que ele não fosse jogado ao mar. Ele também dá uma quantia em dinheiro a Gesiel e pede a ele que, caso ele conseguisse sobreviver, porque isso na verdade era uma incógnita, ele estava muito doente, caso ele conseguisse sobreviver, ele pede que Gesiel preserve a sua identidade, porque Sérgio Paulo não tinha assim o poder de liberar um cativo, ele não poderia fazer isso. Então, para que ele não tivesse problemas junto ao império, ele pediu que ele preservasse a sua identidade. E então Gesiel fica lá no matagal, ele se acolhe ali no meio do matagal e é abordado por um malfeitor que quer assaltá-lo. Gesiel tinha aquela quantia em dinheiro e acaba pede apenas para que ele não fosse morto e oferece o dinheiro para aquele malfeitor. Aquele malfeitor experimenta uma grande simpatia por Gesiel e orienta que ele deveria procurar os homens do caminho que poderiam lhe dar o devido tratamento, o devido acompanhamento. E até, inclusive, ele o acompanha até lá. Um pouquinho mais à frente, Gesiel vai ser recebido pelos homens do caminho, nada mais, nada menos do que por Simão Pedro, o querido apóstolo do Cristo, o recebe lá na casa dos homens do caminho. Ele é acolhido àquelas instalações muito simples, muito precárias, mas ele é recebido com bastante amor, né? Como um irmão, como todos eram recebidos ali. E Gesiel está assim com os pensamentos desconexos, ele delirava de febre, e nesses momentos ele demonstrava um profundo conhecimento que tinha das escrituras sagradas, que chamava a atenção dos apóstolos. Pedro, inclusive, passava horas ouvindo todo aquele ensinamento, todo aquele conhecimento que Gesiel trazia. Gesiel, ele então se recupera e passa a enxergar em Pedro assim o verdadeiro pai. Ele conversa com Pedro, Pedro se aproxima para saber um pouco mais sobre a sua história, e Gesiel fala da sua fé em Deus, na sua fé de que o Messias viria para esclarecer todas as coisas. E então ocorre uma conversa entre eles, um diálogo muito bonito, porque Pedro fala para ele: "Mas você não sabe que o Messias já veio? Acaso você nunca ouviu falar em Jesus de Nazaré?" E Gesiel é surpreendido com aquela notícia e diz para ele: "Que me dizes?" E então Pedro passa a falar amorosamente, emocionadamente sobre Jesus para Gesiel. Gesiel bebe naquela fonte, ele absorve aquelas informações como se uma vida nova se abrisse para ele. E então Pedro cede a Gesiel os escritos de Levi. Emmanuel diz que ele devora aqueles escritos. E aí Gesiel fala para Pedro a sua história, né? Como que ele foi parar ali. Pedro aconselha a ele mudar de identidade, né? Preservar a sua identidade, e sugere que ele passe a adotar o nome de Estevão, que era um nome de origem grega, para que ele não esquecesse as suas origens.
E dali em diante, Estevão abraça o Evangelho e passa a ser um grande discípulo, um discípulo muito ativo, que muito bem integrado às atividades ali dos homens do caminho, auxiliando, ajudando. E chamava muita atenção a sua oratória poderosa, cheia de fé, o profundo conhecimento dos textos sagrados e a associação que ele fazia desses textos sagrados com Jesus. E ele então começa a atrair a atenção das pessoas, de tal forma que essa fama, vamos dizer assim, chega até o conhecimento de Saulo de Tarso. Saulo de Tarso era também um jovem muito vibrante, muito apaixonado, profundo conhecedor dos escritos sagrados também. Afinal de contas, ele era um doutor da lei, um jovem fariseu que tinha assim, que almejava um cargo importante no Sinédrio. Ele ouve falar em Estevão, naqueles homens estranhos, e resolve ir até lá ver de perto que história era aquela. Chegando lá, ele primeiro chama atenção, as pessoas estranham a presença dele. Alguns ficam assim com certo receio daquele jovem fariseu ali presente, junto com outros companheiros. E Saulo também não se sente confortável. Era um lugar muito simples, muito precário, pessoas assim, até mesmo desfiguradas, pessoas doentes, mas ele senta ali para ouvir a pregação de Estevão. Ele se aproxima, ele já percebe que as pessoas estão aguardando a presença de Estevão, até que o jovem inicia sua pregação falando de Jesus, falando que Jesus era o Salvador, era o Messias prometido, e começa assim aquele discurso arrebatador que atingia todos, envolvia todos. E Paulo, desculpa, e Saulo ainda, e Saulo fica assim mexido com aquilo. Emmanuel nos diz que ele tinha um temperamento emotivo, mas ele vai e se revolta. Ele se revolta, interrompe o discurso de Estevão e começa a falar que Jesus, na verdade, era um homem que havia sido condenado, um carpinteiro que havia sido condenado, crucificado pelo próprio Sinédrio, entre dois ladrões, e que aquilo tudo era realmente um absurdo que Estevão estava falando. Estevão não queria qualquer embate, não queria nenhum problema, mas ele era muito assim, desassombrado. Ele não queria discussão, mas ele não recuava. Ele mantinha, ele sustentava os seus argumentos, que tinham como base o próprio as próprias escrituras sagradas, que levavam o raciocínio, ele ia conduzindo o raciocínio dele para que sustentavam a sua convicção de que Jesus era o Messias. E isso deixava Saulo completamente sem argumento, completamente perturbado. Ele então sai dali enfurecido, prometendo vingança. Então Saulo inicia uma perseguição aos cristãos. Pedro e João chegam a ser presos, eles só são liberados por intervenção de Gamaliel, que era o mestre de Saulo, mas de Gesiel ele não abre mão, ele quer o embate. E ele tanto faz que consegue fazer com que Estevão seja levado ao Sinédrio. Durante o interrogatório, um novo debate se estabelece entre Saulo e Estevão. Estevão, mais uma vez, se mantém sereno, mas desassombrado. Ele sustentava a sua fé em Jesus. E aquela serenidade era algo que Saulo não podia compreender, ele não conseguia suportar. Ele então perde a cabeça, agride Estevão, que acaba sendo condenado ao apedrejamento. E aqui fazemos uma pausa. Vamos falar um pouco da vida de Saulo. Saulo estava noivo. Ele havia encontrado uma jovem que era assim o seu sonho da juventude. Ela era versada na lei, inteligente,
E acima de tudo, ela era muito dócil e carinhosa. O que ninguém poderia imaginar é que a sua noiva era ninguém menos do que a doce Abigail, a irmã de Estevão, de quem ele havia se separado lá atrás, ainda em Corinto. E aquele momento da punição de Estevão era um momento importante para Saulo, por tudo que ele almejava no Sinédrio e também significava uma vitória pessoal sobre Estevão. E ele então combina com Abigail de encontrar-se com ela no Sinédrio ao final lá da cerimônia, vamos dizer assim, do apedrejamento. E então inicia-se a cerimônia, a punição. Era uma cena assim estarrecedora, porque havia representantes de todas as sinagogas, porque todos tinham o direito de apedrejar Estevão, o condenado. E então inicia-se o apedrejamento de forma assim muito agressiva. Estevão ouvia insultos, impropérios de toda sorte. Emmanuel nos diz que a cada pedrada ele sentia doer a alma, mas ele se mantinha firme na sua fé. Intimamente ele citava o Salmo 23: O Senhor é meu pastor, nada me faltará. E então ele inicia já muito desfigurado, muito ferido, ele já inicia um processo de transe. E ele começa a perceber a presença dos amigos espirituais que estão ali para recebê-lo. Ele percebe inclusive a presença do Mestre Jesus. Até que Abigail chega, percebe aquele homem muito ferido, muito desfigurado. Ela se aproxima e identifica que é o seu irmão. Ela se aproxima ainda mais e diz: Saulo, é meu irmão Gesiel. Estevão não entende muito bem o que Abigail está fazendo ali, ele não tem certeza se ela também estaria na condição de espírito recebendo naquele momento. E ele se vira para a irmã, consegue explicar para ela que ele havia trocado de nome. E Abigail fala para ele que Saulo era o seu noivo. E então temos um diálogo, uma frase de Estevão, muito emocionante, para mim, um dos momentos mais emocionantes do livro, em que ele se vira para a irmã, olha para Saulo, olha para ela e diz: Cristo os abençoe. Não tenho no teu noivo um inimigo, tenho um irmão. Saulo deve ser bom e generoso, defendeu Moisés até o fim. Quando conhecer a Jesus, servi-lo-á com o mesmo fervor. Sê para ele a companheira amorosa e fiel. E Estevão então regressa à pátria espiritual. Neste momento, Saulo rompe com Abigail, ele não pode admitir se casar com a irmã do seu maior inimigo, seu grande oponente, e dali em diante ele inicia uma grande perseguição aos cristãos. No caminho de Damasco, já mais à frente, quando ele vai atrás de Ananias, depois de saber que Ananias havia sido responsável pela posterior conversão de Abigail ao cristianismo, ele tem o seu grande encontro pessoal com Jesus. E aquela história que nós conhecemos, em que ele cai do cavalo e Jesus pergunta: Saulo, Saulo, por que me persegues? Enfim, Saulo passa de grande perseguidor dos cristãos perseguido, passa a atender pelo nome de Paulo de Tarso e inicia sua luta inestimável na divulgação e na preservação dos valores cristãos. Estevão, meus amigos, era um homem de fé. Ele enxergava as dificuldades como oportunidades enviadas por Deus, porque ele sabia que Deus era bom, que Deus era justo. Então, havia sempre um propósito em cada sofrimento. E aqui fazemos uma comparação com a nossa própria vida. Quantas vezes colocamos a nossa fé em dúvida, nos sentimos oscilando por sofrimentos
que nos chegam, por dores que nos visitam. E é nesse momento em que devemos nos inspirar em Estevão, por exemplo, tendo a certeza de que Deus é um Pai que nunca nos abandona. Sempre há um propósito em tudo que acontece na nossa vida. Estevão recebia insultos, humilhações, agressões, mas jamais perdia a sua serenidade. Pensar em Estevão nos remete ao homem de bem que está escrito no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 17, Sede Perfeitos. E aqui eu gostaria de pontuar algumas dessas características com algumas passagens que temos em Paulo e Estevão. A primeira delas é que o homem de bem deposita fé em Deus, na sua bondade, na sua justiça, na sua sabedoria. Sabe que sem a sua permissão nada acontece e se lhe submete à vontade em todas as coisas. Isso fica muito claro quando Gesiel percebe as dificuldades que eles haveriam de enfrentar depois que o seu pai revela ter sido o autor do incêndio. E Emmanuel nos diz que mesmo com toda angústia, Gesiel mantinha-se sereno, entendendo que vivia uma experiência de redenção. Caso contrário, Deus não teria enviado para eles. Um outro ponto que gostaríamos de destacar é que o homem de bem tem fé no futuro, razão porque coloca os bens espirituais acima dos bens temporais. E Emmanuel nos diz que Gesiel reafirmava sua crença na vinda do Mestre, do Messias Redentor, que viria para esclarecer todas as coisas. Ele nunca duvidou da vinda do Messias. Um outro ponto é que o homem de bem é bom, humano e benevolente para com todos, sem distinção de raças, nem de crenças, porque em todos os homens vê irmãos seus. E aqui recordamos o quanto Estevão, na verdade ainda respondendo pelo seu nome Gesiel, o quanto ele se dedicou aos cuidados com Sérgio Paulo, a entrega para que aquele jovem romano se recuperasse, um jovem ilustre. Da mesma forma, ao ser deixado ali naquele matagal, muito debilitado, ele trata com benevolência aquele malfeitor que foi assaltá-lo. Esse era o Estevão. Por fim, gostaríamos de destacar que o homem de bem não alimenta ódio, nem rancor, nem desejo de vingança. A exemplo de Jesus, perdoa e esquece as ofensas. E só dos benefícios se lembra, por saber que perdoado lhe será, conforme houver perdoado. E aqui lembramos que nos momentos em que Estevão está ali naquele transe, né, aquele momento que antecede a sua morte, em que ele percebe a presença do Mestre Jesus, ele observa o olhar melancólico do Mestre para Saulo de Tarso. E ele se vira para o Mestre Jesus, conhecedor de que Saulo não conhecia o Cristo, e ele sim, ele diz: Senhor, não lhe imputes este pecado. Então, meus amigos, por tudo que Emmanuel nos deu a conhecer, todos esses detalhes sobre a vida de Estevão, podemos afirmar que ele procurou cumprir a lei de justiça, de amor e caridade na sua maior pureza, sendo, portanto, um homem de bem. Podemos dizer, inclusive, que ele já era cristão antes mesmo de conhecer o Cristo, porque ele já trazia os valores do Cristo. E quando ele é finalmente apresentado ao Evangelho, aquela boa nova se apresenta para ele, ele transcende. Emmanuel nos diz que a obra Paulo e Estevão teve dois grandes objetivos. O primeiro era demonstrar que o abismo entre Paulo e o Mestre Jesus e todo o esforço que Paulo fez para suplantar este abismo, para que pudesse nos inspirar também, para que possamos perceber
os nossos esforços necessários, também o nosso trabalho próprio, para que possamos também ter o nosso encontro com Jesus. E o outro objetivo foi reconhecer que Paulo não poderia fazer tudo o que fez em ação isolada. Até mesmo o Mestre Jesus procurou ajuda de seus 12 apóstolos. Durante toda a trajetória, Paulo de Tarso teve o apoio espiritual de Estevão. E no momento crítico em que Paulo era demandado pelas diversas igrejas que queriam a sua presença para resolver os mais variados problemas, Paulo se sente incapaz e tem muito medo de não corresponder às expectativas de Jesus, não conseguir cumprir a missão que Jesus havia lhe designado. Ele então chora e entra em oração. E então Saulo, desculpa, então Paulo experimenta uma indizível comoção. Ele tem a impressão nítida de estar vendo o Mestre Jesus. E aquela visita carinhosa, tão especial. Jesus se vira para ele com a sua voz doce e carinhosa. E eu vou ler o trecho do livro que fala sobre isso. Jesus diz a ele: "Não temas. Prossegue ensinando a verdade e não te cales, porque estou contigo. Não te atormentes com as necessidades do serviço. É natural não possas assistir pessoalmente a todos ao mesmo tempo, mas é possível a todos satisfazeres pelos poderes do Espírito. Poderás resolver o problema escrevendo a todos os irmãos em meu nome. Doravante, Estevão permanecerá mais conchegado a ti, transmitindo-te meus pensamentos, e o trabalho de evangelização poderá ampliar-se em benefício dos sofrimentos e das necessidades do mundo." Surgem então as epístolas de Paulo, cuja essência espiritual provinha da esfera do Cristo. Emmanuel nos diz que quando Pedro tem conhecimento dessas cartas, ele fica tão emocionado, ele reúne a comunidade e diz que as cartas de Paulo deveriam ser interpretadas como cartas do Cristo aos seus discípulos. Tudo isso com a cooperação carinhosa de Estevão, o martirizado cooperando com o seu verdugo, numa demonstração sublime de fé, de perdão, de desprendimento, de cooperação com o Cristo. Sem Estevão, já nos disse Emmanuel, não haveria Paulo de Tarso. Emmanuel nos diz que a sua contribuição e de tantos outros personagens que aparecem ao longo dessa história vem confirmar a real necessidade e a universalidade da lei de cooperação. Sérgio Paulo, Abigail, Ananias, Gamaliel, Lucas e tantos outros são histórias entrelaçadas que nos emocionam e nos inspiram. E eu gostaria de finalizar com a frase de Emmanuel que sintetiza tudo isso: sem cooperação não poderia existir amor, e o amor é a força de Deus que equilibra o universo. Muita paz, meus irmãos. E agora vamos encerrar a nossa reflexão com a prece do nosso amigo Breno. Até uma próxima vez. Vamos orar. Busquemos tranquilizar os nossos sentimentos. Busquemos uma conexão com o alto, fixando a imagem do Mestre Jesus, a paz, o amor. Bondoso Pai, Mestre Jesus, agradecemos por mais uma oportunidade de estudo, mais uma reunião virtual em torno dos ensinamentos do Mestre Jesus. Que a luz do Meigo Nazareno nos renove e fortaleça, e que nossas preces, unidas no objetivo de rogar luz ao nosso orbe terrestre, possa até ao alto chegar. Que nossos melhores e mais sublimes sentimentos
se irmanem, fazendo vibrar o amor que está em nós em benefício de nossos irmãos, encarnados e desencarnados, pois há muitos sofrimentos nos dois planos da vida. Que a luz possa dissipar as trevas em todos os lugares e em todos os corações. Que o amor do Mestre Jesus possa ser sentido por todos, até por aqueles que não conhecem ou não se recordam dele. Particularmente neste momento, rogamos forças e muito amor aos profissionais da área da saúde e todas as demais profissões que se dedicam ao funcionamento dos hospitais e postos de saúde. Inspiração aos médicos pesquisadores para que se liguem e recebam as inspirações dos planos mais elevados. Amparo àqueles que se encontram aflitos, renovação de ânimo aos entristecidos e muito discernimento aos irmãos que decidem os rumos políticos e econômicos dos países e das grandes instituições. Que a paz e a fraternidade se expandam e que a luz dissipe as trevas. Luz e paz. E vamos pedir, meus irmãos, uma vibração de muita luz para a fluidificação das nossas águas, para que elas passem a conter a vibração da essência da criação que está em nós, mas que do alto vem nos renovar neste instante, transformando esta água num bálsamo, num fortificante, num benefício a todos nós, assim acreditamos e sabemos. E vamos então, durante a prece do Pai Nosso, vibrar esse amor e pedir mais uma vez que a vibração do amor deste encontro, a cada momento que a gente ouvir, se expanda e beneficie nossos irmãos. Pai Nosso, que está no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, livrai-nos de todo o mal. Assim seja, Pai. Muita luz, muita paz. Graças a Deus.